Fala pessoal! Tudo bom? O teu pai tá on. Galera, estamos chegando nos 10 mil inscritos, hein? Estamos chegando! não se esqueçam do sorteio do nosso canal aí a gente vai sortear dois pacotes de complemento supremo do Forza Horizon 5 a gente já fez vídeo sobre isso na semana passada, se você não está sabendo confere lá, vai ser na nossa live especial de 10 mil inscritos. Continuando a falar sobre o conteúdo de ontem o vídeo de ontem, peguei mais algumas informações, a Playground Games soltou a thumb do Forza Monfle que a gente ainda não sabia qual seria conferindo informações no Twitter também, eu peguei essa informação que eu já coloquei na aba comunidade, mas eu sei que a maioria não vê a aba comunidade. A página Forza Horizon World postou o seguinte. Forza Horizon 4 não está sendo removido das lojas. Lembrando que Forza Horizon 4 foi lançado em 2018 e o aniversário dele foi semana passada. Ele completou 4 anos na semana passada. E os títulos anteriores de Forza Horizon sempre foram removidos após 4 anos. Pois normalmente atingiam o status de fim de vida, ou seja, acabava o licenciamento das músicas. E algumas pessoas diziam que dos carros também. Mas eu acho que é muito mais por causa das músicas do que por causa dos carros. Mas foi confirmado que não há planos para o jogo ser.

Removido da Microsoft Store e da Steam. O que, que levou isso a acontecer? Algumas pessoas estão especulando que foi por causa da pandemia, do coronavírus, do COVID-19, que a Playground Games teria feito, ainda em 2020, uma extensão, uma renovação das licenças das músicas e/ou dos carros. Tem muita gente comentando no GT Planet também que Forza Horizon 4 ainda é muito jogado, então a Playground Games não iria abandonar. Um um jogo assim tão rapidamente. Muita gente está falando também que vai ser por causa do aniversário de 10 anos do Forza Horizon, que a gente está Prestes a conhecer tudo? Depois de amanhã, quinta-feira, tá muito perto. Lembrando que a gente vai fazer a transmissão ao vivo da live da Playground Games aqui no canal. Então, se você ainda não for inscrito no canal, eu vou pedir para você se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos e próximas lives. A gente já programou nossa live, já está lá na aba comunidade. Não percam! E essa informação foi retirada do fórum oficial do Forza. Um membro perguntou quando que o jogo seria removido da loja e responderam simplesmente que não há planos para isso. Eu abri aqui, ó, 12 dias atrás, o Just Pure Luck 08. Avisou, né? lembrou que o Forza Horizon 4 está à venda com 60% de desconto e a venda termina no seu aniversário de 4 anos. Terminou na semana passada. Isso significa que ele estava afirmando que o jogo sairá da loja naquele dia devido ao licenciamento de 4 anos. Então, se você estiver usando o Game Pass, é melhor comprar o um jogo agora. É meio estranho que a Playground não tenha anunciado nada sobre o seu jogo mais popular sendo retirado da loja. Pois é, lembrando que a Playground Games, ou a Turn 10, no caso do Forza Motorsport, sempre avisam faltando um mês. Três semanas, quando o jogo vai sair da loja. A Playground não avisou nada, exatamente porque... tá aqui, ó. Não precisam se preocupar. Não estamos planejando remover o Forza Horizon 4 tão cedo. isso significa algumas coisas, né? Primeiro, no mínimo, eu acho que vai ficar... Mais um ano, até o iníciozinho de outubro do ano que vem, e o que, que isso pode significar para a gente? Lembrando do vídeo de algumas semanas atrás que eu conto tudo sobre a série 13, tudo que a gente já sabe sobre a série 13, que eles comentam no próprio. Site do Forza, que músicas favoritas dos fãs estão retornando. Pode ser a música tema do Forza Horizon 4, pode ser alguma outra música do Forza Horizon 4, porque se o Forza Horizon 4 não vai chegar ao fim da vida, se ele vai continuar sendo vendido, é porque as músicas continuam licenciadas, certo? É verdade. Então, se as músicas continuam licenciadas, eles podem trazer quantas músicas eles quiserem do Forza Horizon 4. Sim, galera, eu acho que vão vir músicas de outros Forza anteriores também. Não apenas do Forza Horizon 4, mas do Forza Horizon 4 a gente já tem certeza que podem vir quantas músicas a Playground quiser. Porque que as músicas estão com licença ativa ainda. Não só as músicas, é claro, né? Todos os carros licenciados para Forza Horizon 4 continuam com a licença válida, porque o jogo vai continuar sendo vendido por pelo menos mais um ano. Então a gente pode esperar o retorno de muitos carros presentes no Forza Horizon 4, porém ausentes no Forza Horizon 5. Um deles é o próprio segue Aguirre, que já foi mostrado no vídeo de ontem. Se você perdeu o vídeo de ontem, eu posso colocar o card aqui em cima para vocês assistirem. Outro assunto que eu quero lembrar a vocês é esse daqui, com certeza vocês repararam que tem aqui um adesivo no para-brisa Forza Horizon décimo aniversário, por que que está aparecendo esse adesivo aqui? lembrando que esse Viper é o Forza Edition está aqui com o pneu Forza Edition na traseira tem a placa preta e dourada que eu mostrei no vídeo de ontem essa daqui é a thumb oficial do Forza Monfle que vai ser dia 6 de outubro, uma hora da tarde que a gente vai transmitir ao vivo aqui no canal muita gente está perguntando, tem um burburinho rolando aí nos fóruns, será que a gente vai conseguir colocar adesivo vinil nos vidros de todos os carros? Bom, é possível, mas eu não acho provável. O pessoal aí entende a diferença de possível e provável, né? Possível é. A Playground Games pode ter colocado isso no jogo, sim. Mas eu não acho provável. Eu acho difícil que isso aconteça, que a gente consiga colocar adesivo vinil no para-brisa, nos vidros de todos os carros do jogo. Eu acho que é muito mais provável que apenas os carros Forza Edition que podem chegar na série 13 tenham esse adesivo especial. Lembrando que thank you Tem uma galera aí imaginando que eu acho que faz sentido essa teoria que todos os carros capa de Forza Horizon anteriores chegarão no Forza Horizon 5 agora, na série 13, ou seja, Dodge Viper, que já foi confirmado. SRT Viper 2013 Forza Edition. Do Forza Horizon 2 seria o Lamborghini Huracan 2014, numa versão Forza Edition. Do Forza Horizon 3 seria o Lamborghini Centenario, numa versão Forza. No Forza Horizon 4 seria a McLaren Senna, numa versão Forza e o tão aguardado, tão esperado Mercedes AMG One Forza Edition que já está presente no Horizon Promo do Forza Horizon 5 desde o lançamento, mas esse carro nunca apareceu para ninguém usar. Seria o momento perfeito para ele ser lançado no jogo, concordam comigo? É, realmente. É o meu pensamento. Então, esses cinco carros chegariam com esse adesivo. Seriam cinco carros exclusivos, né? Você poderia comprar no leilão depois da Série 13, mas seriam carros de recompensa da Série 13, os cinco carros Forza Edition. Poderia ser, por que não? Um por estação e o AMG One Force Edition, o um carro de 80 ou 160 pontos da playlist completa. Poderia ser. Lembrando que a gente ainda vai receber carros pela nova história do Horizon, que eu aposto que a gente vai encontrar personagens anteriores, de forças anteriores. Darius Flint, sim, eu estou falando de você. Falei sobre isso no vídeo, tudo sobre a série 13. E a gente ainda tem as Batalhas Noturnas retornando, que eu espero muito que tenhamos mais carros novos voltando, ou Barros inéditos chegando ao Forza Horizon 5. Tem muita coisa boa para chegar no jogo, galera. Tem muita informação, tem muita coisa interessante. É claro que a gente vai descobrir tudo na quinta-feira. E se vocês estiverem na nossa live aqui, vocês vão saber tudo em primeira mão. No momento, tudo que nós sabemos é isso. E com essa terrível decepção, a gente encerra esse vídeo por aqui. Não esqueça de deixar o seu like. Se inscreve no canal se ainda não é inscrito. Ativa o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos e próximas lives que a gente vai trazer aqui para o canal, beleza? Lembrando sempre que o link do nosso servidor do Discord está na descrição do vídeo. É por lá que a gente joga, é por lá que a gente grava. E também os links dos nossos dois grupos de Forza Horizon no Facebook estão na descrição do vídeo. Valeu, galera! Então eu fui!